Pode escrever nele também. É, tem uma caneta aí. Ah, eu quero escrever. Que cara, eu quero falar. De lá. As três de lá. Vá. Vá. Faz outra. E. Fala aí, né? Então, a pedidos do nosso mártir de hoje, porque todo dia tem que ter um mártir. Eu gostaria de anunciar que o microfone está aberto. Então, se alguém quiser vir. Gustavo. Ícaro. Diogo, parece que ninguém quer fazer companhia a você. Cadê a solidariedade entre os poetas? Cadê a solidariedade entre os poetas? Bora aí, cara. Vai, Renatinho, você vai ter um pouco. É Bíblia? É? Como aquela do Jesus? Jesus, não. É, bispo. Que longa. Jesus é fiel. Na casa de Jesus é fiel, Maria traiu João. Ainda que segurando a saia com uma Bíblia na mão. Na casa onde Jesus é fiel, amém. O esporte é imortal. E uma Maria de carne e osso comia o compadre de Daniel. Mais um. Lisas como ela sobre os dedos. Mas os poetas são os patetas. Escreve para começar, em vez de se porem a trabalhar. E isso traz-lhes um remorso que conservam até a morte, encantados de ter sofrido tanto. Dedicam-lhes grandes discursos e são esquecidos num dia. Mas se trabalhassem mais, só seriam esquecidos em dois. Boris Vian, poeta francês. Olha a promoção imperdível aqui. Quem declamar vai ter o nome anotado em Diogo. Eu acho que declamar aquele poema. Os que sabem o que querem, querem o que têm. Sonhar um sonho a dois e nunca desistir da busca de ser feliz. É para poucos. Cecília Verões. Valeu. Ó, tu escreve ali. Eu gostaria de chamar... 12. A poesia, quando chega, não respeita nada, nem pai, nem mãe. Quando ela chega de qualquer de seus abismos, desconhece o Estado e a sociedade civil. Vem cá! Eu quero sentado aqui, hein? Eu vou ficar aqui, sentado. Tudo bem, fica. Tranquilamente. Diogo, essa é sua homenagem, mas não vá se achar tanto assim. Esse poema não é pra você, não. Se você não reclamar o teu nome, não vai vir parar aqui. Vou dizer só por causa disso, na verdade, é só por isso mesmo. Vou dizer um texto. Diz assim, dois poetas conversando sobre um assunto importante, aí um pergunta ao outro. Por que você a ama? Porque ela nasceu. Por que você sofre quando ela chora? Impotência cerebral. Por que você sente tanta falta dela? Você é poeta, não é? Pois bem, lembra quando você ganha um verso do universo e você não tem uma caneta para escrever e sabe que não vai lembrar no outro dia?
A falta que eu sinto dela são os irões de verso desses que eu perdi. Nascida do morro, matador exímio, guardou o obituário no bolso e se jogou. Seu inconsciente em coletivo indica várias outras balas a serem varridas agora sem dor. Vá! A quantidade de sombras é a mesma das lâmpadas. Vá! Gostaria de anunciar que os 5 minutos pela liberdade acabou, então estamos todos presos. Desculpa, mas já passaram mais de 5 minutos e tipo, já tá virando uma farra. A gente adora o mar. Eu quero vestir a minha camiseta de farra no corpo do homem, né?